Bom dia, boa tarde, boa noite, meu povo, minha pova. E aí, tudo bem com vocês por aí, né? Porque a gente aqui tá tudo bem, graças ao nosso bom Deus. E um cotô aqui na cidade de Nova Era, Minas Gerais. É, aproximadamente que acho que uns 25 quilômetros aqui de João Monlevade. Eu vim aqui hoje, aqui, esse vídeo, assim, é um vídeo até que eu nem tava... Que ideia de fazer, gente, porque isso aqui é o seguinte: eu tava com dois drones lá em casa. Aí nós íamos fazer um trabalho aqui de uma placa, colocar duas placas aqui no estúdio de fotografia. Então, o que que acontece? Na Criativa, estúdio de fotografia Criativa do nosso amigo Ramon. Aí a gente tava conversando, conversa vai, conversa vem, e eu falei com ele assim: ah, soubesse que ia vir aqui em Nova Era hoje, já trago até meu drone para fazer um vídeo aqui, que ia ficar um vídeo até bacana aqui. Mas isso foi durante o dia, né, gente? É, isso foi numa, acho que sexta-feira, que nós íamos colocar a placa aqui em Nova Era. E esse vídeo está sendo gravado numa quarta-feira. Quarta não, terça-feira. Foi gravado numa terça-feira. Mas, como lá ia dizendo, aí eu falei com ele que eu tava com dois drones, que eu ia vir, soubesse que ia vir em Nova Era, e tinha trago o drone pra fazer um vídeo. Aí ele foi e falou: ah, você tem drone e tal, eu também trabalho com drone e tal, não sei o quê. Eu falei assim: ah, é, que bacana, hein? E aí eu falei com ele, né, olha, eu tenho até um drone lá em casa pra vender, lá que eu tô com dois drones, eu tô com um pra vender. Aí ele foi na hora e falou quanto eu queria no drone, né? Aí eu falei pra ele quanto eu queria, fui vendi pra ele, comprou. Aí beleza, foi lá em casa buscar na terça-feira ou na segunda. Eu acho que foi segunda. Olha, tô até me aproximando aqui já, aqui, ó, da Criativa. Deixa eu ver se eu tô me aproximando mesmo ou se não. Eu tava meio perdido aqui com o drone aqui, que o drone, ele apagou as luzes todas, e eu tava sem saber onde é que ele tava, porque tinha que fazer uma configuração nele que eu não tava sabendo fazer pra voar ele à noite. Aí o Ramon até me ajudou aqui, e eu descobri como que põe a luz dele pra funcionar, porque assim, quando colocava ele pra gravar, as luzes apagam, as luzes que ficam piscando, né, apago. Aí ele foi, me ensinou lá como é que faz a configuração no drone lá. Mas aí beleza. Aí, gente, como as baterias do Mini 3, eu vendi um Mini 3 pra ele, é igualzinha do Mini 4 Pro, é igualzinha, só muda a potência lá. Eu fiz confusão com as baterias aqui, e eu estava usando a bateria do Mini 3 no Mini 4. Só a bateria do Mini 3 funciona no Mini 4 Pro, mas a do Mini 4 Pro não funciona no Mini 3. É interessante, né? Então, aí ele me ligou na hora que chegou em Nova Era. Ela foi testar o drone só ligou, mas não funcionou as hélices e nada, não. Aí me ligou: pô, Marcão, tô achando que você me deu as baterias erradas. Aí quando eu fui olhar, eu falei: dei a bateria errada pra você mesmo. Não, mas sem a cabeça não, que amanhã eu volto aí e te dou a bateria correta. Aí sim foi feito. Aí colocamos os drones pra voar aqui pra fazer o teste, tudo bonitinho. Funcionou tudo bonitinho. Aí agora achei onde é que o drone tava, né? Ou melhor, eu coloquei o drone pra voltar pra base, né? Coloquei o drone pra voltar pra base. Olha ali nós dois andando ali. Tá vendo? Ó, tô pousando ali na laje. E o Mini 4 Pro tem um LED, ó, tá vendo o LED que ele acende quando ele tá pousando? E dá pra esse LED ficar sempre aceso também à noite. Fica bacana de novo, aqui é bonitão, ali sou eu. É, aí eu fui fazer não sei o que no drone ali.